Fala galera do YouTube, beleza, beleza? Mais um vídeo de XCM. Hoje estou gravando aqui para vocês diretamente da minha garagem de novo, como sempre. Galera, primeiro que agradecer a todos que acompanham o canal aí, né, que tá sempre junto aqui. Se você não é inscrito, chegou agora, já se inscreva no canal e também ative o sininho da notificação e vem bater aquele papo legal aqui conosco, né? Pessoal, o vídeo de hoje eu vou estar falando sobre Teneré 660, né, como sempre, não é Titan. E pessoal, o vídeo de hoje é sobre relação. Por quê, pessoal? Eu estou usando aqui na minha Teneré 660 uma relação Didi Extra Premium, né? Essa Didi Extra Premium é uma coroa e pinhão aço 1045 e uma corrente mais que é a corrente VX2 da Didi, que é de alta performance, né? Então é o ideal para motos aí acima de 400 cilindradas. Então a gente usa na Teneré 660. Eu coloquei nessa moto porque eu achei que seria o mais viável, seria o mais adequado para ela pela faixa de cilindrada. Tem pessoas que usam aí a 520V, né? Mas eu não recomendo porque para essas motos aqui, a moto tem um pouco mais de força, um pouco mais de torque, então o ideal é uma corrente mais específica para elas. Mas vamos lá para me falar o que é que está acontecendo. A minha relação, eu montei faz o que? Eu troquei com uns 36 mil. Hoje a moto está com 48. Então essa relação está com 12 mil quilômetros rodados. E o que aconteceu, pessoal? Ela começou a fazer um tec chato. Falei, poxa, mas 12 mil a relação já foi embora? Aí, né, haja dinheiro. Você pagar aí R$ 1.000 numa relação e ela durar 12 mil só e acabar. Eu descobri uma coisa, pessoal. A emenda desgastou. O que pode causar isso aí? Primeiro fator, emenda mal feita. Quando eu falo emenda, as correntes DIT de alta performance geralmente não vêm com emenda de clipe. Ela vem aquela de remanche, que é a que a gente fala rebitar. Então, o rapaz que montou para mim, isso há anos atrás, ele arrebitou, só que ele não tinha a ferramenta própria, ele arrebitou batendo. E isso meio que ficou mal feito, ficou um serviço. Não soltou, tá excelente, já rodei, viajei e tal. Só que nisso a emenda não ficou bem feita. Aconteceu que ela deu problema. A emenda, acho que a vedação não ficou legal ali, o o-ring de vedação, o anel de borracha, né, falar português aí, o anelzinho de borracha não vedou direito e acabou que entrou sujeira ali e desgastou. E aí eu vou estar mostrando para vocês aqui agora a relação lá em si, a corrente lá, o que aconteceu. Vamos lá para a moto. Ó, deixa eu passar aqui, peraí, vamos lá. Vou chegar bem perto aqui para vocês verem. Ó, vou mostrar aqui, deixa eu ver. Cadê a emenda? Deixa eu procurar a emenda aqui. Cadê? Cara, praticamente... A corrente tá um pouco seca, porque eu lavei a moto ontem e não joguei óleo não, porque eu vou ter que levar essa moto para desmontar hoje. Aqui, ó. Ele praticamente arrebitou mesmo. Só que não é assim que é feito o trabalho, pessoal. O trabalho, esse tipo de remanche aí, ele tem a maquininha própria de fazer, uma ferramenta específica para estar fazendo isso aí. Então não ficou legal isso que ele fez. E aí, dessa forma que ele rebitou aqui, que ele remachou, ele deixou um pouco vago. E isso foi insuficiente para o anel de vedação aqui, ó. Ele ficou um pouquinho largo. E aí a sujeira entrou aqui dentro. E isso acelerou o desgaste aí acelerou o desgaste da relação, da emenda. A corrente está encaixando perfeitamente aqui, ó. Se você pegar, ela não tem folga nenhuma, ó. Isso é uma forma de você ver se a relação tá boa ou não. Você puxa aqui, ó. Se a corrente afastar da coroa, é porque ela já tá ruim, a corrente está gasta, ela tá falha. E ela não tem nada disso. Mas ela faz aquele tec quando eu aperto ela. Se eu apertar ela, ela faz um tec. Por quê, pessoal? Olha aqui, ó. Quando a emenda chega ali, ó, vai vendo aí, ó, a emenda vai chegar lá na coroa. Quando a emenda chega, vejam que ela não encaixa perfeito. E nisso que ela não encaixa perfeito, ela acaba esticando. E aí é nessa hora que ela estica que ela faz aquele barulho chato. Porque ela estica aqui, ela faz chap, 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 aquele chiado. E fica, ela não está instalando, essa aqui não está instalando, porque não é problema de dente, mas ela está chiando.
ela faz um chiado chato. Chap, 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 chap. Como se estivesse pegando em alguma coisa. E aí eu lavei a relação, limpei tudo certinho, até eu descobrir o que estava acontecendo. Porque a corrente está perfeita. Essa corrente aqui, ela roda mais 15 mil fácil aí, fazendo off-road igual eu faço, de boa. Então, o que eu fiz, pessoal? Ai, deixa eu levantar aqui. O que eu fiz? Fui atrás, né? Representação DID na região, entrei no site da DID, fui atrás e comprei uma emenda nova. Vou levar para um amigo meu que é mecânico aqui da Yamaha, que a Yamaha lá ela não autoriza fazer esse tipo de serviço, né? Por questão de segurança, eles querem que você compre a corrente inteira. Eu não vou comprar uma corrente nova, sendo que minha corrente está nova. Mas não vou entrar no mérito dessa discussão. Aí, esse amigo meu vai fazer para mim o remache com a ferramenta própria. Eu comprei aqui, ó, paguei R$65 na loja aqui em Campinas, que é representante DID, né? Então, das poucas lojas que você acha emenda DID aqui na região. Então, emenda DID 520 para corrente com retentor, né? 520 com retentor. E eu vou estar levando lá, né? Para montar. Montou isso aqui, acabou o problema. Resolvido o problema. Então, eu descobri o que estava acontecendo. Que fazia a corrente ficar uma parte folgada, outra parte esticada. Lembrando, levei também no amigo meu que trocou os pneus para mim, em oficina que mexe na moto do amigo meu, e esse cara falou também, não, essa relação não tá oval, o problema aqui é corrente. E aí eu, curioso, vim para casa e pesquisei, lavei, limpei tudo e fui estudando a corrente, né, elo por elo, até eu achar o lugar. E aí eu achei que era a emenda que estava defeituosa. Então, vou levar para estar fazendo a emenda correta e acabou o problema. Não vai ter mais problema da corrente ficar uma parte apertada e outra frouxa, fazendo aquela chieira chata, como ela estivesse pegando em alguma coisa. E se você tiver com o mesmo problema também, sua corrente for nova ainda, né, uma DID Premium aí, com 10 mil, 12 mil, tá zero. Então, é inadmissível, né, que isso aconteça. Mas vamos fazer do jeito certo, vamos fazer a aplicação correta e vamos rodar aí mais 12, 15 mil, se Deus quiser. Então é isso aí, galera. O serviço foi feito aqui, né? Meu amigo Vanderlei aí fez o serviço para mim, ó. Agora, como eu mostrava para vocês aqui, ó, que a corrente estava encaixando mal, né, por causa da emenda, ó. Ó a emenda aqui, ó. A emenda aí, ó, feita, ó. Padrãozinho de serviço aí, ó. Vanderlei, que é mecânico aí da Yamaha, fez esse trampo aí pra mim, ó. Muito bala. Agora a corrente encaixa certinho, ó. Roda aí, ó, sem problema. Resolvido, né? Não vai durar a relação que tinha que durar mais, porque desgastou um pouco ela, a corrente acaba tendo um pouquinho de folga mesmo. Mas já resolveu, pelo menos aí, 50% do problema que tinha foi sanado, né? Não tem risco de ruptura. Vou estar deixando a foto para vocês verem como que tava a outra emenda, né? Como que ela tava desgastada. Olha aí, ó, encaixa agora, ó. Perfeito, olha lá, ó. E a moto parou até de fazer o chiado. O barulho lá reduziu. Então é isso aí. Vou deixar na descrição aqui também o link do canal do Vanderlei, né? Que o Vanderlei tem um canal no YouTube também. Aí se galera que curte aí, tem dica de manutenção, o cara é fera. Acessa lá e se inscreve no canal dele também. Beleza, galera? Então é isso aí. Um grande abraço a todos. Valeu e até o próximo vídeo. Fui!